Ezequiel Moreira era um rapaz que morava no interior da cidade de Casanova, Bahia. Entrou no mundo da música cedo. Estudava no interior da cidade e logo concluiu o ensino médio. Desde novo, fazia festas de forró. Chegou até a ficar famoso na cidade. As pessoas adoravam ouvi-lo tocar. Fez muitas festas locais e chegou a ganhar muito dinheiro. Ele então começou a ficar conhecido como Ezequiel Alves. Era esse o seu nome artístico. Cantou com artistas famosos como Milionário, Vitor Fernandes, entre outros artistas do ramo sertanejo. Ezequiel começou a ficar famoso na internet. Suas músicas alcançaram milhares de visualizações. Ele estava no auge de sua carreira, mas de repente, tudo pareceu se desmoronar. Ele acabou perdendo tudo. Perdeu seu dinheiro, sua fama, tudo o que conseguiu conquistar de uma certa forma rápido, também se foi muito rápido. Ezequiel pensou então em fazer um pacto com o diabo. Ele estava desesperado para recuperar seu dinheiro e sua fama. Andando pelas ruas da cidade, sempre encontrava um homem estranho que o cumprimentava e dizia que poderia recuperar tudo o que ele tinha perdido. Daí o pacto. Esse seria o preço, sua alma. Ele então não pensou duas vezes em fazer. Por várias noites o demônio o visitava em sua casa e através de seu espelho eles conversavam. Ezequiel via seu reflexo conversar com ele, mas era assustador, pois sua pele estava podre e seus olhos ficavam brancos diante do espelho. Ali o demônio lhe dava instruções de como o ritual deveria ser executado. E assim foi feito. Na noite do ritual, várias pessoas de preto chegaram e de algum modo apareceram na casa de Ezequiel. Com farinha, eles desenharam símbolos satânicos no chão e as velas vermelhas tomaram conta do lugar. Ezequiel precisava oferecer um pouco de seu sangue para enfim selar o pacto. E assim ele fez. Com um corte na mão, o sangue estava prestes a ser derramado no centro do ritual. Porém, Ezequiel pensou naquele momento que mesmo recuperando toda sua fama e seu dinheiro, sua alma estaria vendida. Jamais descansaria em paz. Então ele desistiu, limpou o sangue em sua mão, quebrou o ciclo do ritual e saiu correndo da casa. Como o ritual não foi finalizado, o pacto não foi selado. Isso deixou o demônio furioso, pois ele ainda queria a alma de Ezequiel. Então ele o rondou por muitos dias, tentando convencê-lo a completar o que tinha começado. Desesperado, Ezequiel procurou a igreja e começou a levar uma vida de cristão, tendo Jesus como seu salvador. A partir desse momento, o demônio nunca mais o incomodou. Esse é o meu relato. Envie também o seu relato através do link na descrição do vídeo. Para mais contos, siga o podcast do Assustado no Spotify. Não deixe de seguir nosso TikTok, Facebook e Instagram. Links na descrição.